Jovem 10 agora aqui na 15 de novembro, porque eu estou na Vox Volkswagen, porque nesta semana você vai fechar o melhor negócio da sua vida. Esta semana é a sua semana para levar um Volkswagen 0 km para casa, com ofertas imperdíveis. Bom dia, Felipe. Bom dia, Fábio. Isso mesmo, ofertas imperdíveis e últimos dias do março que vale. Venha para Vox. A Vox fica na rua 15 de novembro, você tem que vir aqui. Negócio em Volkswagen de verdade é aqui na Vox. Venha para cá, o maior estoque, a maior disponibilidade, coisa que só o maior grupo de concessionários do sul do país, o Grupo Barigui, faz para você. Venha para cá. Vem para Vox Volkswagen. Olha só a primeira oferta para esta semana. Tem o novo Polo 1.0 a partir de R$ 49.990. A partir de R$ 49.990, ou entrada mais 36 vezes de R$ 646. Isto mesmo, R$ 646 para esta semana. Tem Fox Connect a partir de R$ 49.990. A partir de R$ 49.990. E atenção, são os últimos dias desta super oferta. Não dá para perder. Para esta semana tem a nova Amarok V6, a pronta entrega, Felipe. Isso mesmo, Amarok V6, disponibilidade de cores, best drive, é só aqui na Vox. Venha pra cá, venha andar no motor V6 turbo diesel 3.0 de 225 cavalos e se impressiona. É força com inteligência. Venha pra cá, ande, compare e compre. Venha para a Vox Volkswagen da 15 de novembro para fechar o pacote de ofertas desta semana. Tem Polo Highline com painel digital à pronta entrega. É simplesmente maravilhoso, Felipe. Isso mesmo, exclusividade da Vox, painel digital à pronta entrega. Temos praticamente todas as cores. Todas as cores à pronta entrega. Quer fechar um grande negócio? Quer levar um Volkswagen 0 km para a sua garagem? Então, vem para cá, vem para Vox Volkswagen da 15 de novembro. Programa Carro Ben 10 volta aqui na RIC TV Record no próximo domingo, das 8h30 às 9 horas da manhã. Nós estamos aqui com as melhores ofertas preparadas para você.